Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Olá, telespectadores, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. Os cidadãos em Timor-Leste vão passar a ter que apresentar certificado de vacinação ou testes negativos à Covid-19 para terem acesso a serviços públicos. A decisão foi tomada em Conselho de Ministros. Esta decisão está refletida no decreto que implementa as medidas a aplicar entre os dias 30 de outubro e 28 de novembro. Em comunicado, o Executivo explica que as medidas foram definidas tendo em conta a situação epidemiológica do país. As restantes regras que estão atualmente em vigor continuam a vigorar. São elas o distanciamento social, uso da máscara no acesso a recintos públicos ou privados de uso coletivo. As licenças, as autorizações, os vistos e as autorizações de residência mantêm-se válidos independentemente do respectivo prazo de validade. Desde o início da pandemia, registaram-se no país cerca de 20 mil casos com 100 e tal mortes. No que toca à vacinação, 46,9% da população com mais de 18 anos do país já tem a vacinação completa. 72,1% têm já a primeira dose de vacina. O país começa agora a vacinar os menores de 18 anos. O Parlamento de Portugal chumbou a proposta de orçamento do Estado para 2022, com os votos contra do PSD, Bloco Esquerdo, PCP, CDS-PP, Chega e IL. Vamos começar por votar a proposta de lei 116/14 do Governo, que aprova o Orçamento de Estado para 2022. E eu pergunto quem vota contra. PSD, o Bloco de Esquerda, O PCP, o CDS, Iniciativa Liberal, Chega, o PEV. Muito bem, podem sentar-se. Quem se abstém? O PAN. E quem vota a favor? O PS. As senhoras deputadas não inscritas abstiveram-se. Portanto, o resultado foi a rejeição desta proposta do Governo. Porque uns acham que eu sou otimista, mas sobretudo sou confiante no meu país e nos portugueses. Confio por isso que esta vitória da direita seja uma vitória de Pirro. E que à minha frustração e à frustração destes 2.740.000 eleitores se possa converter numa maioria reforçada, estável e duradoura numa próxima sessão legislativa. O secretário-geral do PCP de Portugal defendeu que o chumbo do orçamento do Estado não implicava a convocação de eleições antecipadas, mas apontou dia 6 de janeiro como a data preferida pelos comunistas. Em relação, portanto, à questão da dissolução da Assembleia da República e marcadas eleições legislativas, nós consideramos que podia não ser assim. Não foi a votação do orçamento que obrigava, portanto, o Sr. Presidente da República a convocar, portanto, eleições. Decidiu fazê-lo, é responsável naturalmente por isso, e sendo assim, nós consideramos que se vamos para eleições, então que se vá o mais depressa possível para criar as condições para que, portanto, estes grandes objetivos se concretizem no nosso país. Portanto, enfim, e temos como referência, portanto, que não, as eleições não deveriam passar do dia 15 de janeiro, perdão, é 17, 16. Ou 16, portanto,
do dia 16 de janeiro, tendo em conta, portanto, implicações que tem, tanto a quadra natalícia, portanto, o ano novo, permitir campanha eleitoral, portanto, foi a proposta que fizemos ao senhor, a sugestão que fizemos ao senhor Presidente da República. Portanto, bom, vamos travar a batalha eleitoral e, se a saúde não me faltar, pela vontade dos meus camaradas, cá continuarei em mais uma dessas batalhas. Da parte do PCP há essa disponibilidade e essa abertura para algumas matérias que consideramos importantes para os trabalhadores, para o apoio, para o país, devem ser, portanto, devem ter um desfecho legislativo. O secretário-geral adjunto do PS de Portugal defendeu que a data adequada para as eleições seria 16 de janeiro. A proposta visa garantir as condições de governabilidade adequadas, mas afirmou que a decisão final cabe ao Presidente da República. O Sr. Presidente da República tem todos os poderes, quer para dissolver a Assembleia da República, quer os poderes de convocatória das eleições. Aquilo que nós entendemos é que, dado que houve quem decidisse chumbar o Orçamento do Estado, nós entendemos que o país precisa de condições de governabilidade para conseguirmos cumprir os nossos objetivos de serviço ao país e de serviço às populações. E por isso, tão breve quanto possível, no nosso entender, considerado que teremos o Natal e depois essa quadra que se prolonga até ao princípio de janeiro, o melhor momento será mesmo meados do mês de janeiro, o dia 16 de janeiro, foi a proposta que acabámos de fazer. A governabilidade plena significa termos condições para, tão breve quanto possível, possamos retomar políticas que constituíam políticas centrais da proposta do Orçamento de Estado. Entre elas, a redução da carga fiscal, era uma das propostas que tínhamos na proposta do Orçamento de Estado, a dignificação das condições do trabalho e também o reforço dos meios do Serviço Nacional de Saúde, eram prioridades políticas que, por força do chumbo do orçamento, não podem avançar e por isso é que entendemos que criar o mais rapidamente possível as condições de governabilidade plena é mesmo uma prioridade nacional. É muito importante que agora o Parlamento tem, como se sabe e como disse, matérias que irá apreciar. Apreciar significa poder avaliar e discutir as propostas que estão no Parlamento. Dependerá em muito da data, digamos, em que ocorrerá a própria dissolução da Assembleia da República. Mas há matérias sobre as quais o Parlamento se debruçará nas próximas semanas e esse trabalho será feito com muito sentido de responsabilidade. A coordenadora do Bloco de Esquerda defendeu que as eleições legislativas devem ocorrer o mais depressa possível, mas avançou que seria impossível que tivessem lugar antes de 16 de janeiro para que a campanha seja esclarecedora. Estivemos reunidos com o Sr. Presidente, como sabem, embora não fosse a opinião do Bloco de Esquerda, o Sr. Presidente decidiu, legitimamente, dissolver a Assembleia da República. Neste cenário, nós consideramos que as eleições devem ocorrer o mais depressa possível, devem ser os partidos a adaptar os seus processos ao calendário eleitoral e não o contrário, e foi essa a posição que transmitimos ao Sr. Presidente da República. Transmitimos também uma outra posição, consideramos que uma vez que o Governo não se demitiu e que está na plenitude das suas funções, as atualizações que estavam anunciadas, nomeadamente do salário mínimo nacional, bem como das pensões, de algumas prestações sociais e dos salários da função pública, devem avançar, uma vez que a folga orçamental deste ano dá perfeitamente para acomodar tudo isso. Bem, nós achamos que uma vez que é um processo que está em andamento, o país precisa de definição e não de impasse. Naturalmente, é preciso também que haja uma campanha eleitoral que seja esclarecedora. Parece-nos impossível antes do dia 16 de janeiro, a partir dessa data. Enfim, o Sr. Presidente com certeza ponderará. O líder do CDS de Portugal defendeu que as eleições legislativas devem ter lugar logo que possível, apontando 9 ou 16 de janeiro. Garantiu que o partido não será um empecilho à normalidade democrática de Portugal. Por ocasião do chumbo do Orçamento do Estado, o Partido Socialista mergulhou o país numa crise política que obriga à convocação imediata de eleições. Apesar desta circunstância, eu gostaria de sublinhar uma frase de um dos fundadores da nossa democracia, Francisco Sá Carneiro,
tantas vezes repetida por ex-líderes do CDS Partido Popular. Em primeiro lugar, o país, depois o partido e só no fim as circunstâncias pessoais de cada um de nós. Atendendo ao calendário político que o Sr. Presidente da República veio anunciando ao país através das suas declarações públicas, é previsível e transmitido ao Sr. Presidente da República que não só o CDS Partido Popular concorda com ele, como acredita que as eleições se devem realizar logo que possível, utilizando a expressão do Sr. Presidente da República, apontando ou para o dia 9 de janeiro ou 16 de janeiro. Com este calendário já fixado, entendemos que o país não pode esperar. As eleições legislativas devem ser marcadas o quanto antes e que a vida interna dos partidos não deve condicionar todo o interesse nacional e a necessidade de termos um governo estável, capaz de iniciar a recuperação social e económica do nosso país. Não será pela parte do CDS Partido Popular que o país não terá um governo o mais rapidamente possível, não terá um orçamento que lhe permita iniciar esta recuperação económica e social do país, e o CDS naturalmente não será um problema, não é um empecilho à normalidade democrática de Portugal, e estará assim empenhado em ser parte da solução, comprometendo-se com a participação na construção de uma alternativa política de centro-direita que permita ganhar as eleições e devolver a esperança aos portugueses. O presidente do PSD de Portugal defendeu não existir nenhuma razão de interesse nacional para que as eleições se realizem depois do dia 6 de janeiro. Se a Assembleia fosse dissolvida a 1 de novembro, tinha de haver eleições entre o Natal e o Ano Novo. Não é possível, quer dizer, ou melhor, é possível, mas não é sensato, ninguém percebe uma coisa destas. Então, se for 2 ou 3 dias mais tarde, já podia ser no dia 2 de janeiro. É possível, mas não é sensato, logo encostado a seguir à passagem de ano. Bom, então a primeira data que é possível é a data de 9 de janeiro. Se ainda assim se entender que devemos afastar a campanha eleitoral oficial um bocadinho mais do Natal, ela vai existir na mesma, mas enfim, se quiser, ainda pode ir a 16 de janeiro. A partir daí, sinceramente, não vejo nenhuma razão de interesse nacional que leve a empurrar para a frente as eleições e a inviabilizar que haja governo em janeiro. Todos nós temos lá diplomas que gostávamos de ver aprovados. Eu até tenho um projeto de revisão constitucional que decidi meter, já não posso meter. E tenho lá alguns diplomas do PSD, alguns até que eu próprio promovi e que não vão provavelmente conseguir se resolver. Portanto, sinceramente, acho que tirando uma situação ou outra excepcional, não é de estar a empurrar a Assembleia da República lá para a frente. Repare que o que eu disse, mesmo que seja a 9 ou a 16, imagino que é 16 de janeiro, a Assembleia só pode ser dissolvida lá para 17 ou 18 de novembro. Se for lá mais para tarde, quando está lá a Assembleia, só pode ser dissolvida em dezembro. E anda-se aqui a arrastar uma Assembleia que sabe que vai ser dissolvida, que já não tem força política, procurando uma representatividade parlamentar que decorre de eleições, mas faliu já. E, portanto, como sabe o PSD, e eu estou completamente à vontade, pela posição que todos sabem que eu tenho relativamente à matéria, também não acho bem que na 25ª hora se venha, por exemplo, propor para cima da mesa um tema tão polémico e que divide tantas pessoas como a eutanásia. E sabe qual é a minha posição, mas sinceramente aqui eu devo julgar, não com a minha posição, mas com aquilo que é de bom senso. Em cima da linha, na 25ª hora, na sexta-feira, pode ser o último dia de plenário, pode ser, não sei, depende agora da data da dissolução. Portanto, prolongar isso mais uma semana, mais duas, mais três, eu acho que não. Agora, fazer uma gestão de modo a haver ali 2 ou 3 diplomas que têm mesmo de ser, isso estamos todos disponíveis, já sabem ao longo da história que eu estou sempre disponível para isso. Então, eu não faço a política de terra queimada, nunca me viram fazer, aliás, muitos criticam-me por eu não fazer a política de terra queimada, mas não é o meu género. O líder da Iniciativa Liberal transmitiu ao Presidente da República o desejo de que as eleições antecipadas não ocorram antes de 30 de janeiro. O objetivo é permitir que haja um campo de jogo equilibrado entre todas as forças políticas. O Sr. Presidente da República está a ouvir todos os partidos sobre a situação política. Esta primeira audiência com a Iniciativa Liberal teve apenas 2 pontos. A nossa opinião sobre a dissolução da Assembleia da República e a data das eleições antecipadas. Quanto à primeira, manifestamos ao Sr. Presidente da República que é a nossa opinião de que o Parlamento deve ser dissolvido na medida em que já não há uma solução política estável que deste Parlamento possa sair. Relativamente à data, defendemos, como já também fizemos publicamente anterior,
de que a data das eleições não deveria ocorrer antes de 30 de janeiro, por motivos de interesse nacional. Não só porque é uma eleição importante e difícil para boa parte das opções que os portugueses têm que tomar e que isso não é compatível com uma campanha eleitoral demasiado curta e em cima da época natalícia. Em segundo lugar, porque há a necessidade de haver um campo de jogo equilibrado entre todas as forças políticas que se venham a apresentar a sufrágio, o que significa que não só aqueles partidos que estejam em processo de alteração de liderança interna, mas também os partidos que tenham que tomar opções estratégicas importantes, como é o caso do Partido Socialista, que também tem opções internas importantes para tomar, porque o Partido Socialista pôs claramente como fasquia a maioria absoluta, a Iniciativa Liberal vai combater essa possibilidade com todas as suas forças, mas no caso do PS não conseguir ter essa maioria absoluta, não será António Costa o Primeiro-Ministro capaz de fazer pontes à esquerda e já se percebeu que cortou as pontes que havia à direita. E, portanto, essa decisão dentro do Partido Socialista também tem que ser amadurecida e também tem que ser colocada claramente aos portugueses, quando forem eleições e quando forem votar, em que solução efetivamente é que estão a votar. Por todos estes motivos, achamos que isso não é compatível com uma campanha que tenha menos de 4 semanas de duração, entre a pré-campanha e a campanha, e foi isso que dissemos ao Sr. Presidente da República. A porta-voz do PAN defendeu que as legislativas se devem realizar entre final de fevereiro e início de janeiro, sem serem atrasadas por interesses políticos partidários. O PAN estará mais do que preparado caso exista essa data de 16 de janeiro para irmos a eleições. Aliás, o país precisa ter o quanto antes um orçamento. Se for em 16 de janeiro, tanto melhor. O país não pode, de facto, estar à espera de ter um orçamento só para meados de maio, porque quanto mais atrasar o ato eleitoral, mais vamos estar a atrasar também a vinda de um novo orçamento à Assembleia da República. E para além do orçamento, também não nos podemos esquecer da necessidade de garantirmos uma eficiência da aplicação dos fundos comunitários durante estes meses. E um governo que está em funções, mas que tem uma Assembleia da República dissolvida, é uma democracia que está enfraquecida, que não tem o seu órgão deliberativo e fiscalizador em pleno funcionamento e, portanto, essa para nós não é a solução do adiamento. E deixámos esse repto precisamente ao Sr. Presidente da República, que venham as eleições o quanto antes, se assim tiver que ser, porque os portugueses não podem ficar à espera. Há, de facto, aqui um marco temporal que, em que janeiro é incontornável e, portanto, entre a segunda quinzena de janeiro e a primeira de fevereiro, sabemos que necessariamente o país terá que partir para eleições. Aquilo que não pode acontecer é esta decisão ser assente em premissas de interesses político-partidários de forças políticas que querem primeiro arrumar a sua casa, ao invés de estarmos a pôr aqui o bem comum e os interesses do país à frente e ajustarmos o calendário em função não só da necessidade de um novo orçamento, como eventualmente de um contexto sanitário que também podemos não saber ainda qual é que vai ser daqui a alguns meses. Porque, recordo, os números da Covid-19 não deixaram de existir, o problema também das novas variantes também não deixou de existir e, portanto, temos que acautelar a conjugação do ato eleitoral com todas estas diferenciais, portanto, do ponto de vista daquilo que possa ser a data que venha a ser avançada. Agora, o país não pode ficar em suspenso até lá. O presidente do Chega defendeu a realização de eleições legislativas em 16 de janeiro. Pediu cautela ao presidente da República para que não passe a ideia que por estar envolvido na disputa de liderança do PSD. O que indicámos ao Presidente da República foi que o contexto de urgência em que estamos e que é reconhecido por todos, de voltar a ter uma solução o mais rápido possível, e isto é reconhecido quer pelo Governo, quer pela oposição, obriga a que as eleições sejam o mais rápido possível. E num cenário destes, em que as pessoas estão à espera da execução dos fundos orçamentais, estão à espera ainda da execução do último orçamento, estão à espera de apoio à retoma, estão à espera da redefinição dos escalões do IRS, nós não podemos fazer as pessoas estar à espera indeterminadamente. E, portanto, a data de 16 de janeiro pareceu-nos a nós uma data aceitável dentro do quadro da organização dos partidos, mas ao mesmo tempo de alguma celeridade e de alguma brevidade. O que transmitiu ao Sr. Presidente da República a título pessoal foi o seguinte: é evidente neste momento a pressão sobre o Presidente da República é muito grande. E é evidente que o Presidente da República não se pode deixar pressionar, nem pelo líder do PSD, nem pelo líder do Chega, nem pelo líder do CDS, nem do PS, nem pelo Primeiro-Ministro. Mas há um dado que é importante, que é a percepção que a sociedade civil tem do Presidente da República e a percepção com que a população fica do Presidente da República. E, fruto de várias circunstâncias que eu acredito que o Presidente da República não quis provocar, acredito que não quis provocar, volto a sublinhar isto,
ficou a ideia de que o Presidente da República se poderia estar a envolver no jogo interno de um dos partidos políticos, neste caso, o PSD. E o que transmitia ao Sr. Presidente da República, como uma espécie de pedido de cautela pelo sistema político em geral e pela sua margem de manobra enquanto soberano, digamos assim, das suas decisões, é que remeter as decisões neste contexto, remeter as eleições para depois de 30 de janeiro, pode passar a percepção pública de que o Presidente está a envolver-se no jogo eleitoral interno de um partido. E pode dar a percepção pública de que está a apoiar um candidato em detrimento de outro. O líder parlamentar do PEF transmitiu ao Presidente da República que considera desnecessária a dissolução do Parlamento e a convocação de eleições. Defendeu que, caso ocorram, devem ser céleres, apontando a data de 16 de janeiro. A não aprovação da Lei do Orçamento de Estado não obriga forçosamente à dissolução do Parlamento e à convocação de eleições antecipadas. É verdade que o Sr. Presidente da República já há algum tempo que acabou por afunilar esse conjunto de soluções numa solução só, que era a dissolução do Parlamento e a convocação de eleições. A verdade é que o nosso quadro constitucional permite outros caminhos e, na nossa perspectiva, esses caminhos deviam ser todos objeto de reflexão, todos considerados, e prevalecer aquele que mais depressa desse resposta aos problemas do país e dos portugueses. E por isso dissemos ao Sr. Presidente da República que considerávamos desnecessária a dissolução do Parlamento e a convocação de eleições. Nada impede que o Governo comece o ano de 2021 com uma gestão sujeita ao dual décimos. É uma coisa que não é novidade para ninguém, aconteceu até muito recentemente. Em 2020 nós tivemos 3 meses desse ano a ser gerido por dual décimos. Em 2016 foi um período até maior e, portanto, não havia qualquer problema, para além de que a lei prevê expressamente a faculdade ou a possibilidade do Governo poder apresentar um novo orçamento de Estado. E, portanto, nós não concordamos com o Sr. Presidente, respeitaremos a decisão, se for essa a decisão, porque o Sr. Presidente vai ainda ouvir o resto dos partidos e vai ouvir também o Conselho de Estado e depois, só depois é que tomará uma decisão, mas se a decisão for essa, aquilo que nós dissemos ao Sr. Presidente é que as eleições, então, se vierem, que devem ser mais céleres, tal como o Sr. Presidente da República também tem vindo a dizer, ainda antes até da reprovação do Orçamento de Estado. O que nós consideramos é que, tendo em conta, por um lado, o calendário imposto pela lei, que são os 55 dias de antecedência, e depois também as festividades de Natal, o que nós achávamos é que havia condições para, havendo eleições, que elas se pudessem realizar por volta de 16 de janeiro. O presidente do Conselho Económico e Social de Portugal mostrou-se convicto de que o problema fique resolvido no âmbito da concertação social. Pediu, entretanto, serenidade face à atual crise política. Como sabem, tivemos na semana passada uma crise no âmbito da concertação social. Hoje o Sr. Presidente da República quis ouvir os vários parceiros sociais e quis-me ouvir a mim também, enquanto presidente do Conselho Económico e Social. Tivemos a oportunidade de ter uma conversa longa e muito interessante e esclarecedora sobre essa situação. Eu estou convencido que estarão criadas todas as condições para que no curto prazo se resolva o problema que existia no âmbito da concertação social. Já várias vezes exprimi a importância da concertação social, o contributo que a concertação social tem dado para a existência de um clima de paz social no nosso país nas últimas décadas, e seria impensável, naturalmente, que os empresários não participassem ativamente nesse processo. A concertação social envolve um esforço tripartido, do Governo, dos sindicatos, dos empresários, e evidentemente todas estas partes têm que estar presentes. Quero aproveitar também, naturalmente, esta circunstância para dizer que nas atuais circunstâncias da vida nacional temos que encarar o que se está a passar com toda a serenidade. O país não está, felizmente, confrontado com nenhuma crise económica e social especialmente grave. Temos os problemas estruturais que todos conhecemos, mas a verdade é que há uns tempos atrás havia o temor de que, em consequência da crise sanitária, emergisse uma crise económica e emergisse uma crise social. E, infelizmente, isso não aconteceu. Foram adotadas, quer a nível europeu, quer a nível nacional, e julgo que a concertação social também deu algum contributo para isso, as medidas necessárias para que da crise sanitária não resultasse uma crise económica e não resultasse uma crise social. O secretário-geral da UGT de Portugal deseja que o desfecho seja o de atualização do salário mínimo nacional e de aumento extraordinários das pensões. Pelo adiantar da conversa, naturalmente percebe-se que vai haver naturalmente um ato eleitoral. Quando será, não sabemos. O que nós transmitimos foi o seguinte: é preciso serenidade. Nós sempre lutámos pela estabilidade política e social do país
E não nos passa pela cabeça, em nome dos trabalhadores que representamos, e são muitos milhares, que em 1 de janeiro, independentemente da decisão de uma maioria dentro do Parlamento que tenha derrotado o Orçamento de Estado, repito, não nos passa pela cabeça, primeiro, que o salário mínimo nacional não seja atualizado a 1 de janeiro. Em segundo lugar, que as pensões não tenham aumento de 10 euros a 1 de janeiro, como estava previsto, com o compromisso que está tido com o país, e até as pensões até 1.097 euros. E, naturalmente, que há um conjunto de matérias e de premissas, como todo o país que tem conhecimento, que foram sendo negociadas com o PCP em última análise, foi com o PCP, inclusivamente a matéria da caducidade do Código de Trabalho, que o Governo pôs em cima da mesa a sua eventual queda como era a pretensão do PCP, e a verdade é que, mesmo assim, o PCP entendeu contribuir para o chumbo do orçamento. Ora, há um conjunto de compromissos que toda a opinião pública, os trabalhadores e a nossa central sindical foi acompanhando e, portanto, viemos dizendo, desde o início, quando o orçamento foi aprovado, quando foi apresentado na Assembleia da República, que era pouco ambicioso, a verdade é que as negociações à esquerda, o contributo dos parceiros sociais na agenda do trabalho digno, permitiu que, efetivamente, o orçamento fosse recebendo um conjunto de contributos e de inputs para o melhorar. E, portanto, não é o orçamento da UGT, mas era um orçamento que nos satisfazia. Dissemos, não tem sido ser os partidos políticos a dizê-lo, dissemos e afirmamos que dos últimos orçamentos, desde que o governo do PS assumiu as responsabilidades na liderança do país em 2015, que era o melhor orçamento para os trabalhadores e para a generalidade da população. Se me perguntarem, bem, mas a questão salarial ficou longe de corresponder para a administração pública às necessidades que os sindicatos apresentaram. É verdade? Mas que, enfim, quem tudo quer, tudo perde, e mesmo assim, nós dissemos que havia espaço para negociar com os sindicatos. E, portanto, é com os sindicatos que o Governo ou os Governos deveriam ter negociado. Inclusivamente, discordámos, por exemplo, a carreira do Técnico Superior de Saúde, que o Governo, enfim, decidiu com o PCP poder criar, era uma matéria que é matéria sindical, portanto, é uma matéria que não deve ser discutida no Parlamento. E daí, alguma insatisfação que as matérias que tanto causaram estranheza a alguns parceiros sociais, nomeadamente os empregadores, que eles realmente suspenderam a sua participação na concertação social. Ora, uma das questões que nós hoje colocamos ao Sr. Presidente é preciso que a concertação social funcione. Quem a abandona não tem condições de depois exigir ou colocar preocupações para depois podermos discutir salário mínimo nacional, podermos discutir matérias do Código de Trabalho, podermos discutir questões de layoff, podermos discutir os apoios às empresas. E, portanto, eu fiz um apelo ao Sr. Presidente da República para que, e faço o apelo aqui em direto convosco, não o fiz até agora, mas faço agora, de os patrões são fundamentais para a concertação social tripartida e o diálogo social poderem funcionar. Eles têm divergências com a UGT, o UGT tem divergências com os patrões, temos divergências todos uns com os outros, mas é do diálogo social e do denominador comum da discussão que podem às vezes nascer acordos, como aconteceu deste ano, das qualificações que foi subscrito no dia 28 de julho. Portanto, nós queremos serenidade e também dissemos ao Sr. Presidente, quem vier governar a seguir, havendo eleições, há uma coisa que sabe, tem um conjunto de compromissos em carteira que foram negociados até agora. Portanto, não nos passa também pela cabeça, e é bom que os partidos políticos tenham noção disto, que o que foi conseguido em negociação, seja com os partidos à esquerda, seja na agenda do trabalho digno, tem que ver a luz do dia no próximo ano com o próximo governo. Dê para onde der, ninguém vai aceitar menos do que aquilo que até agora foi conseguido. A secretária-geral da CGTP de Portugal considerou que há matérias a que o governo deve dar resposta, mesmo com o Parlamento dissolvido. Isabel Camarinha defendeu ser fundamental que haja um novo salário mínimo em janeiro de 2022. Independentemente da decisão do Sr. Presidente da República de dissolver ou não a Assembleia da República e convocar eleições antecipadas, há respostas que continuam a ser necessárias e exigimos que elas sejam dadas, seja pelas empresas, pelas associações patronais, negociando de facto o aumento dos salários de todos os trabalhadores, a redução do horário de trabalho, a regulação dos horários de trabalho, acabando com esta precariedade em que um vínculo de trabalho, um posto de trabalho permanente, não tem um vínculo de trabalho efetivo em muitas situações, em milhares e milhares de situações. Nós temos um número de contratos não permanentes que é dos maiores da União Europeia. Isto não é admissível. E também
um conjunto de matérias que vai continuar a competir ao governo, que vai continuar em funções, independentemente de haver ou não eleições, até haver novo governo. Este governo terá que governar e há matérias em que tem toda a legitimidade para governar mesmo com a Assembleia da República dissolvida. Portanto, consideramos que o aumento do salário mínimo nacional é fundamental. Na nossa proposta e reivindicação deveria ir mais longe do que aquilo que o governo anunciou, mas terá que existir aumento do salário mínimo nacional em 2022, em janeiro, e também para os trabalhadores da administração pública, aumentos salariais, e para os pensionistas, aumentos das pensões e reformas, e um conjunto de matérias que o governo vai continuar a poder executar como governo que é, vai ter que dar resposta, efetivamente, àquilo que é esta situação de degradação das condições de vida e de trabalho no nosso país e de alteração do rumo que temos vindo a seguir. É isto que vamos continuar a exigir. Os presidentes das confederações de Portugal anunciaram que vão pedir uma audiência com caráter de urgência ao primeiro-ministro. O objetivo é abordar o aumento do salário mínimo nacional. Aquilo que nós fizemos foi explicar em detalhe o porquê da nossa suspensão na concertação social, e aquilo que nós vamos fazer a partir de agora é pedir com caráter de urgência uma audiência ao seu Primeiro-Ministro, que, como sabem, já apresentou um pedido de desculpas público e que as confederações registaram, mas vamos pedir esta reunião com o Sr. Primeiro-Ministro para esclarecer cabalmente aquilo que se passa, numa medida em que todas as confederações, desde o início, são muito defensoras e apoiantes da concertação social. Achamos que é fundamental e que é importante, e aquilo que nós desejamos é que esta situação venha a ser ultrapassada. Vamos falar com o Sr. Primeiro-Ministro para definir de que forma é que isso irá acontecer, e isso é o que vai acontecer já a partir de agora. O que as confederações patronais pretendem é que haja estabilidade, saber exatamente previsibilidade daquilo que vai acontecer. Não nos podemos esquecer que estamos a sair, e ainda dificilmente, desta crise pandémica. Todos os indicadores na Europa falam de uma quinta vaga. Esta crise ainda não está completamente debelada. Foi mais de um ano e meio de crise sanitária. A acrescentar à crise das matérias-primas, a acrescentar à crise do aumento dos combustíveis e da energia, crise esta que todas as famílias, todos os portugueses sentem no seu dia-a-dia. O que as confederações patronais desejam é que saia um quadro político que permita estabilidade e que permita as reformas que o país tanto precisa para voltarmos ao crescimento económico, que é isso que nós queremos, é aproximar-nos cada vez mais da Europa e ter um crescimento económico que permita haver boas condições, quer para as empresas, quer para as famílias, quer para a sociedade civil. É isso que nós pretendemos e é isso que esperamos que venha a acontecer. Foram as informações dadas nesta edição. Até a próxima.